Agora já tô aqui no estúdio. E olha quem eu encontrei. Pequeno Príncipe. Oh, Não é o figurino do Pequeno Príncipe? Ó. tô eternamente responsável por aquilo que cativas. Aí, Kevin, aí você disse ser safada. Você tá Tá muito safada. cativando, tá cativando. Ih, vai te dar o corta-corta.